papai chegou, o papai chegou, o papai chegou, o papai chegou, vai! Aqui na Expoingá, barraca universitária da Maringá FM, hoje é o grande dia, sabadão, onde Diego Monteiro, Hugo e Gabriel, Adson e Alana, Hugo e Vinícius, vai ser um grande show. Diego Monteiro, o que o povo pode esperar aqui do show hoje seu aqui? Olha, na verdade, primeiro é um prazer estar aqui na companhia de show mais uma vez, encontramos na balada, né, primeiro, curtindo os shows da barraca universitária. Pra mim é sempre um prazer estar aqui, curtindo essa festa, e hoje fazer um grande show, espero que todo mundo goste aí do grande show. E vocês ao meu lado aí, dando prestigiando nosso trabalho, fico muito feliz. Além de ser um grande cantor, você é um grande compositor também. Pois é, fiz a música Estrela do Gupene Gabriel, agora é o Gabriel, e a música Tchau Tchau também da Maria Cecília Rodolfo. Tô muito feliz com as suas duas composições maravilhosas, sucesso. Eu vi ali fora que a galera, a mulherada tá em peso aí, estão chegando nervosamente, estão entrando pra balada. Que vocês, manda um recadinho pra esses garotos que não vieram pra balada, pra vir na próxima, no show do Diego Monteiro. E... pois é, nossa, gostei muito. Sabendo que tá lotada a barraca hoje, espero fazer um grande show. E as fãs, né, acho que é a coisa mais principal, as pessoas mais principais da minha vida. E tô esperando a galera lá na frente, espero fazer um grande show pra todos vocês, tamo junto. E essa mulherada que não vem na festa é curiosa, ela quer ouvir tua voz hoje. Elas querem curtir uma música. Canta uma modinha pra elas, pra eu ficar ouvindo na casa, aquela que não vem no show aí, vai lá. Daqui a pouco vai ter o Diego Monteiro, o papai chegou e... o papai chegou, o papai chegou, Diego Monteiro. Vocês querem ter algum contato seu aí, pra galera de Maringá e toda a região aí? Tem nosso site, www.diegomonteirooficial.com.br. MG Áudio, tamo junto. Então quem não vem no show hoje vai curtir no Company Art Show, Diego Monteiro. Essa festa vai ser maravilhosa, né, Diego? Essa festa vai ser bacana, espero todos vocês aqui curtindo hoje. Quem não curtiu vai ver tudo na Company Art Show em breve, tamo junto. Abraço. Chegando na balada, quero ver a mulherada. Hoje eu tô facinho, tô solteiro sim. Quero ver quem me segura, vamos fazer a mistura. Bota pra ferver, o chão vai tremer. Tô lindo, tesão, bonito e gostosão. Quem quiser pegar pode vir, hoje eu tô. Vamos um pouco pra quebrar tudo, eu não paro um segundo. Hoje tem Diego Monteiro. As melhores músicas sertanejas universitárias, que tá aqui os irmãozinhos aqui, Adson e Alana. E aí, como é a expectativa pro show hoje? Ô parceiro, com certeza é das melhores, né? Porque a galera aí lotou, né? Ingressos esgotados, sucesso total a barraca universitária. E é um prazer a gente estar fazendo essa festa com a galera aí e receber vocês do Companhia Art Show, né? Com certeza, o Thiagão também, um abraço aí. Com certeza é um parceiro nosso. Obrigado e temos que agradecer a galera que sempre comparece em peso aí no nosso show. Shows, né? Todos os lugares vai do Paraná todo, do Brasil todo, tá tocando Adson e Alana, né? Tem várias músicas, tem uma música nova de vocês, de Hugo e Gabriel, né? Uma participação do Gabriel. Mostra pra gente aí, Alana, essa música maravilhosa, pra quem não veio no show hoje, pra ouvir em casa, né? Quem tá curtindo o Companhia Art Show, os fãs de vocês, vai lá, manda ver. É verdade, um beijão pra toda a galera do Companhia Art Show. E tem algumas músicas que hoje a galera vai cantar, Usou e Abusou, né, de Vair. Deixa a Química Rolar, e também tem a Dói Dói que você tava falando. Vamos fazer em primeira mão um pedacinho de uma música nova que a gente vai gravar também. Tava morrendo de saudade de cantar na barraca. E daqui a pouco vai ser mais ou menos assim. Vamos na Dói Dói? Vamos lá. Dói, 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 você desfez de mim. Não soube aproveitar e eu não tô mais afim. Dói, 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 você quem escolheu. Bem feito pra você, já era, vacilou, perdeu. Beijo! Pra quem quer conhecer a carreira de vocês, tem algum endereço na net aí pra galera? Ou telefone pra shows? Manda, deixa aí pra galera aí. Então, com certeza, né, Alana? Tem o Twitter, que a galera tá falando bastante com a gente no Twitter, que é o @AdsonYAlana, que é o nosso Twitter. E no site também, a galera pode encontrar de tudo aí, hein? Facebook, fotos de shows, agenda, tudo mais é no AdsonYAlana.com.br. A galera fica por dentro
das novidades. E agora na barraca, quem vai curtir, curta aí, Assim Alana. Vamos ver o show dele, vai lá, vamos ver. Valeu, gente, é um beijão. Aí, gente. Beijão, Companhia Art Show, Barraca Universitária. É sucesso. Dói, dói, dói. E aqui está uma dupla que está arrebentando o Brasil todo aí, Hugo e Gabriel. Você é o? Hugo. Gabriel. Gabriel, tudo conhecido no Brasil todo já. E aí, qual a expectativa para o show de hoje? Bom demais, né? Feliz de tocar na terra do meu parceiro hoje, que já virou minha terra também. Cidade maravilhosa. Maringá é bom demais a conta, né? Feliz, feliz mesmo. O Gabriel aí é maringaense, né? O que o povo vai esperar aí do show hoje aqui da Barraca Universitária de Maringá, da Maringá FM? Pô, rapaz, a gente está muito feliz aí, né? Com essa nova formação, né? Primeiro show, né? Primeiro show do Gabriel aqui agora. Vai ser bom demais, vai ser totalmente deslumbrante, com certeza. Pra esse pessoal que não veio aqui na Barraca Universitária, estão em casa, curtindo, manda, canta uma musiquinha pra eles lá, pra eles ficarem animados. Vai lá, manda ver. Me perco nesse teu jeito tão deslumbrante. É coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pego a chorar. Na, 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 na. Simbora! Então, quem não curtiu, quem não veio do show, tá perdendo hoje. Tem algum contato pra show? Quer deixar algum recado pro pessoal? Manda ficar à vontade aí. Acessa lá, né? www.hugogabriel.com.br. Lá tem todos os telefones, tem tudo nosso, nossa agenda, fotos, tudo. É isso aí, gente. Vamos ligar lá, entrar no site, ver as fotos. E contratar o nosso show aí, pelo amor de Deus. E vamos pra lá, vamos curtir o show de Hugo e Gabriel. Vamos lá. Bora! Tá bom. Ainda está por vir alguém com teu sorriso, que me tire do sério e fale o que eu preciso, que arranque essa dor que possa me curar. Eu sonho toda noite, penso o dia inteiro. Uma hora é saudade, outra é desespero. É fato que eu te amo e não dá pra negar. Você nunca me ouviu, não soube me dizer o que acontecia entre eu e você. Não me deu outra chance para te provar. Na, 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 na. Me perco nesse teu jeito tão deslumbrante. É coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pego a chorar. Na, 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 na. Cada lugar que eu olho, vejo se te encontro. Se me desse outra chance, eu estaria pronto pra te dar o valor que não pude te dar. Na, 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 na. Experimenta, experimenta, experimenta. Que eu tô sozinho esperando carinho e amor acontecer. Não fala nada, pense e para. Me estraga tudo com essa cara amarrada. Pra começar, chega mais perto. Olho no olho, vem dançar que vai dar tudo certo. Eu já conheço o que faz e não vou ir atrás de você. Pode apostar, nosso lance é de